Fala, meus irmãos, Santos Motofilmador na área. Pão regular do Senhor Jesus. Um vídeo rápido aqui em agradecimento pela participação de todos vocês em meu vídeo, deixando um comentário, deixando um like. Afinal de contas, esse aqui vai ser o vídeo de número 300 em comemoração, tá? E eu tô tentando montar digamos, um setup para estar trazendo uns vídeos assim. Vou apoiar o telefone no. Aqui na mesa, aqui vou tentar trazer um vídeo assim para quê? Para quando estiver chovendo, eu poder estar trazendo uns vídeos assim também para nós estarmos participando. Talvez no futuro vou estar fazendo umas lives também. Só estou vendo a hora que eu vou fazer a live, 7 horas da noite, 8 horas. Só estou vendo aí. Valeu, meus irmãos. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Até os próximos vídeos. Fui!